Fala galerinha do canal Jubanerd, família, aqui vamos curtir hoje um Project Cars. Vamos fazer algumas voltas no treino, depois vamos fazer algumas voltas de qualificação e por último vamos partir para a corrida aí valendo o campeonato e para ver se a gente consegue somar uns pontos, beleza? Então, abriu aí o vídeo, já tá assistindo? Deixa aquele like para ajudar o Juba. Se não é inscrito, se inscreve no canal e vamos junto aqui, vamos curtir essa aventura aqui no jogão Project Cars, galera, beleza? Curte aí o jogão que foi uma baita de uma corrida, galera. Curte aí. Fui.
Yeah.